Bon, on se fait une petite gréade à la maison. Está dois dias com uma bala na boca, cara. Dois dias com uma bala na boca. Tá comendo. O que é que faz? Rapaz? Dois dias com uma bala na boca, na Bolívia. Ganho, c'est cool, ok. Et là, c'est la viande en train de griller. Voilà, il y en a là, il y en a ici. Bon appétit!